Da onde que é pra ter granada em DM, cara? Opa! Nossa senhora! What the fuck say? Oi, tô com mais um vídeo neste vídeo Point Blank. Point Blank. Cheio de hacker, cheio de tudo, cheio de mito, cheio de cocô, cheio de cu de rola, cheio de tudo. Aí eu só acho que os caras vão me quicar, porque não sei. Ai, tô cansado. Tô com o nariz entupido. Tô sentindo cheiro de nada. Eu tô sentindo cheiro de nada. Eu vou ficar com frag negativo. É bem provável isso. Que eu fique com frag negativo. Mas vocês veem as prints que eu tirei sem gravar. Rapaz do céu, fiz uns frag bom. Menino do céu. Fiz uns frag bom. Esse cara vai acabar levando um HS. Um HS bem bonito. Mas que cara retardado. Continua agachado. Doido mesmo, né? Ganhamos. Ganhamos o round. Bomb exploded. Bomb exploded. Nossa. Apareça. Okay, let's go. Apareça. Para que você leve bala na cara. Se você não aparecer, você é um corno. Fala, os leque parece não. Headshot. Nossa senhora! Uma bala no cara. Nossa! O cara ficou com 100 de HP, mas tirei a cabeça dele. E tem gente aqui embaixo. Não disse? Matou meu colega, meu amigo. Desculpa, cara. Você matou meu colega. Eu não tô ouvindo nada. Meu coração tá acelerado. Matou. Nice shot. Negative. Meu coração ficou acelerado agora. Eu vou ver se eu faço aquele outro frag lá. Lindo. Nossa, vocês viram isso? Me quicaram. Por quê? Não sei. Viu? Que raiva. Soldier above the beauty. Vou entrar aqui também. Por que me quicaram? Vocês viram, né? Eu dei 2 HS, cara. Só 2. Que coisa feia. Que coisa feia. Não, isso foi uma atitude burra. Ridículo. Ridículo. Não gostei. E o cara tá 10/5. Que no caso... Ah, não tem nada. Toma, cara. Pode pegar pra você, não quero não. Olha o litrão. Litrão, nossa, olha o nick do cara, litrão. Eu sempre venho aqui, miro aqui e tomo um HS. Sempre isso, cara. É sempre isso. Litrão botando medo. Ai, que cansaço. Nice shot. Oh yeah. Okay, let's go. Tô com sono. Por que eu tô andando no show? Ah, para, que é isso? Você é louco. Eu tô
tô dizendo, é muito mito no PB, velho. É muito mito no PB, cara. Muito mito. Ah, para, velho. Na moral, velho, faz isso comigo não. Entrou hacker. O que esse cara tá fazendo, velho? Planta logo. Parabéns, cara. Você foi bom nesse round. E origem, só que não. Quer ver que ele entrou no outro time? Eu tô dizendo, cara, só entra hacker contra eu, velho. Muita desgrama aí, se a gente vai perder. Nossa, não, eu vou sair da sala, é claro. Olha lá, ah, tem como não, velho. Tá louco. É muito inútil na sala, é muito inútil, velho, no jogo. Tá louco, mano. Ah. Pelo menos tem um que tá gravando aqui. Pera, tomara que não tenha hack, né, cara? Pelo amor de Deus. Já tá muito grande isso aqui. Ah, travou. Eita, travou. Vou baixar aqui. Tem granada, cara. Tem granada. Ele tá um pouquinho de lag. Então. Tá lag aqui. Olha os caras, mano. Cê é louco. Cê é louco. Cê é louco. S-E. L-O-K. Morreu. Senta o dedão, segura o dedão. Segura o dedão, né? Nossa senhora. Vai matar muito segurando o dedão, né? Olha, mano, quer ver que bug louco? Ó, você vem aqui e joga, ó. Se liga só onde que vai cair isso. Ih, não foi certo. Ah, mano. Olha, mano, os caras... Ah, da onde que é pra ter granada em DM, cara? Opa! Nossa senhora! Ah, virou mirado! Nossa! Nossa, essa foi linda! Vai pro começo do vídeo. É claro, né, cara? Vai pro começo do vídeo. É, não, foi épico, cara. Foi épico. Epicamente épico. Epicamente épico, cara. Nossa. Já volto, cara. Já volto. Voltei aqui, galera. Ah, mas que 2HS de cacico foi top. Pá. Eita, deda, deda, nossa, deda, nossa, que burro, deda, né, deda, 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 nossa, é deda ou deda, sei lá, cara, me ajuda.
Ó o hacker. Ah, mó pá desse. Meu Deus, tem dois hacks na sala. Sério? Ó, tem. Ah, vai. Ah, ele vai ligar daqui a pouco, você vai ver. 9 pra quê, cara? O cara não tá de hack. Você tá abrindo o hotkick do nada. Olha, eu não mato ninguém. Eu fico dedando, cara. Deda. Viu? Deda e dedando. Não, cara, não tem sentido isso que eu tô falando. What? Ah, meu Deus. Cê... Nossa, cara, vocês estão vendo isso? Minha mira tá puxando bonito. Não vai me acertar. Mas eu não sou hacker, cara. Não sou. Não sou, cara. Passa a TV. Acabou a ação. Sério mesmo. Você é louco, você viu? Matei dois ali sem. Eu nem mirei nenhum, matei. Epa! Epa! Tá vendo aqui? Parece. Ai, quase morre ainda. Quase morre ainda, nossa, eu quase morro ainda, queria falar. Aí o cara vai subir lá de novo pensando que eu tô lá. Eu tô agachado aqui, e eu vou morrer aqui. Ai, morri. Satã. É o cara do meu time, cara, o moleque lá, ó, tá dando HS, deu 2 HS do nada de madeirão, cara. Olha lá. Ai, não, não. Deu 2 HS do nada de madeirão, tio. Ô, tio, deu 2 HS de madeirão, tio. Ô, tio. Ô, tio, os caras tão cagando em mim, tio. Esse cara é louco. Eu deixei tech, mas eu não vou usar porque eu sou do mal. Aqui, se tiver alguém ele morre. Eu vou mirar aqui. Ih, tá cara granada no meu pé. Filho da mãe. Os caras ficam me chamando de... É, os... Alguns caras me chamou de macro, velho. E será que eu fico aqui? Olha o majorzinho. Nossa, nem é major não. Nossa, patente baixa, né? O que eu tô fazendo aqui, cara? Meu tiro travou. Meu tiro automático. Tem hack na sala, velho. Não tem como matar muito, tá, velho. Não tem como matar. Opa. Headshot. Chain headshot. Sequência, sequência. Sequência, sequência. Sequência não foi. Eu tô clicando, tô no clique. Tá. Aí eu tenho que mirar no cara pra matar, né? Esse moleque aí tá de hack, cara. Expulsa ele. Tá, aproveita que o cara não tá abrindo bot kick pra ninguém. Se burro. Graças a Deus que ele é burro. Aí, quando pode... Olha lá, quando pode quicar, os caras dá, não dá 9, velho. Olha lá, dá 9, o cara tá dando HS com tudo lá, ó. Que tem uns hack que é burro mesmo, cara. Tem uns hack que liga o emboot e tal, mas esquece de ligar o anti-kick. Opa, opa. Nossa! Eu te associado. Nossa senhora. Então é isso aí, galera. Se gostou do vídeo, clique em gostei. Se gostou mais, aí se inscreva no canal e fui. Valeu, beijos lindos.
isso aqui não. Falou, galera!